A moçada curtia até amanhecer o dia. Brilhantinho, o cabelo comprido do sapato alto. Época dos Jackson 5, estavam na área machucando a galera. Conquistando o Brasil, de norte a sul, de sul a nordeste. Quem não ouve, quem não gosta. Do juiz ao réu, todo mundo curte o flashback do Pedrão.